E nós estamos em mais um lugar que eu achei muito bonito. Madalena também viu um dia desse, quando nós estávamos descendo a serra. Porque é para cá que a gente vai para Congonhal. Esses carros estão vindo de lá. E ali Madalena viu esse monumento, que é o monumento Carro de Boi José Ribeiro de Souza. Nós tivemos a graça de conhecer também, na época, o prefeito Helder, que nesse caso aqui desse monumento ainda está sendo o prefeito Helder. Só que esse monumento não tinha na administração quando nós viemos aqui do senhor Helder. É doutor, inclusive. Aqui está, ó. É um carro de boi, como ele gostava, né? Seu José gostava. Era José o quê mesmo, hein? José... Eu esqueci também o... Eu esqueci mesmo, não estou lembrado. Mas ele que trouxe de volta, né, para a cidade de Ipuiuna, o desfile de carros de boi. Ali tem uma seriema, lá no alto. Ficou bonito, né? E o artista, ou os artistas que fizeram essa obra, estão de parabéns. Eu não me lembro como é que chama essa vara aqui, Ben. Você também não vai lembrar, né? Essa aqui é a vara que eles... Só lembro que tem uma coisa que chama cocão. Mas aí já é lá, ó. É no carro, eu sei. É. E essa vara aqui, ó. Depois, se eu lembrar, eu vou colocar aí. Vocês podem comentar. É com uma vara desse tipo que eles vão tangendo. Eu vou dizer tangendo os bois. É, esse artista, eu faço até questão de marcar aqui. A não ser que não seja ele, né? De repente foi alguém que colocou aqui, ó. Tá marcado aqui, Biri Amaro. Pode até ser. Pode até ser que não seja ele. Pode ser que alguém veio fazer um acabamento e colocou. Mas eu creio que é ele, sim. Agora vocês têm que ver o 3D que ele trabalha. A beleza. Vocês vão observar aqui, ó. Ó. Aí, ó. Muito bem feito. Muito bem feito, muito bonito. A pintura foi muito caprichada. Muito bonito mesmo. Vale a pena. É, sombreamento da pele do boi. Olha que lindo que ficou. Olha que bonito. Eu vou vir mais pra cá pra poder eu gravar. Muito bonito mesmo, ó. Estamos aqui então, agradecidos não só pela obra que foi feita, mas pelo carinho pelo qual ela foi feita. É? Comprar banana. É. Nessa barraquinha. Essa barraca aqui desse senhor. Fala, meu amigo! Já vem eu pegar mais umas bananas do senhor aqui. Essa aqui é a minha companheira. Prazer! Quanto tá mungando? Olha, pessoal, pra quem não conhece, ó, é uma qualidade de abóbora. A gente conhece aqui como mugango. É uma abóbora mesmo. É. Mas pra ela tem que ser pequena. A menor. Perto desse possível. Quanto que essa peça você pegou? Essa tem que ser. Cinco é muito, bem? É muito? Cinco? É muito. É muito. Vou pegar de três porque é só pra nós comer rapidão. E a banana, tem a nanica? É, a banana é muito boa. E o biscoito, tá quanto? Tá bem. Vem cá pra você ver, ó. Tem banana prata. Tem a banana nanica. Quer comer uma? A nanica tá bem madura, né? Não, mas tem mais verdinha lá dentro. Nanica? É, ali, ó. Nanica. E... Vamos pegar pouco porque para não estragar, né? Mas veio o senhor tirar no carro? Não, eu acho que não. Não, né? Quer levar um pouquinho de prata, né? Tô dando um pouquinho. Quer levar um pouquinho de prata? Ah, leva? Você gosta, né?
Olha o banquinho aqui, ó. Que bonitinho. Coloquei no chão, nem sei se podia pôr no chão. Mas é bonitinho. Pelo também. Feijão a granel. Pinhão. Agora é época do pinhão. Põe essa aqui então? O que mais? Por favor. Essa tá muito passada, né? Não, essa aí já era. Já era, mas se eu falar pra pessoa que eu gosto mais dessa madura, só vendo. Ela não gosta quando leva pra casa porque, como ela não quase não come, estraga. Eu tava nem puxando, eu não gosto. Eu gosto dela, já tem. Assim eu gosto. Igual essa aqui. E o biscoito? Tá quanto? Tá caro o biscoito? Quanto é esse biscoito maior aqui? Tem alguém comendo aqui, tá com um cara que é o senhor, né? Pegou aí. Vê quando vai dar o meu. Isso aqui é pra gente provar ou não? Não, rapaz, ele foi fazer um negócio, não, ele tá correndo, não largou as coisas dele aqui. Ah, esse então eu vou provar um. É igual? Isso aí é igual? 3, 2, 7. Menor tá quanto? É igual esse? Não, esse é maior, assim, esse pegou de queijo. Tá vendo? 15. Eu só que não queria 15 desse, não. Levar o pequeno? Não, qual que você quer levar? Dá pra nós comer devagarzinho, leva quanto fica tudo? O gango, 3, banana e. Banana é 8. 8 com 15 é 23. 23 com 3 é 26. Deixei de comprar no mercado para comprar aqui, falei para minha esposa, não, vou comprar no mercado não, vou comprar no parceiro lá. Já peguei amizade por ele já. Então tá, já fizemos uma boa compra aqui. Batatinha, mugango, banana e biscoito. Um biscoitinho. Sem contar que eu comi as bananas dele ali, ele não cobrou. Não, qual é o seu nome? Carlinho. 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 Mas é isso para pagamento? Hã? É para pagamento do Carlinho ou para recebimento? Não, normal. Para pagar, mas saber. Carlinho, mais uma vez um abraço. Deus abençoe, senhor. A Madalena está matando a saudade do tempo da roça. Quando ela lavava a roupa no batedor no rio, Madalena. Aí estendia assim, ó, de uma árvore na outra, colocava o fio. Lá vai ela colocando as coisas. Olha lá onde é que ela guarda os. Onde ela guarda os prendedores. Porque não tem. O prendedor coloca na lateral ali, ó. Tem maior do que aquele chapéu ali, mãe, já viu? Tem maior do que aquele ali. Tem, a minha irmã tem um grandão. Grandão, né? É, eu acho bonito aquele grandão também. Aí eu fico rindo da rodada aqui, esse tão pro seio, os que tá junto pra pai. Na hora de tomar café, você entra no meio e faz sombra pra todo mundo. É, eu falo pra ela, você faz sombra pra todo mundo, pra queimar uma joquinha lá perto. Eita, nós. Minas Gerais, Minas Gerais. Aqui é roupa pra mais de metro, viu? Acabou aqui? Acabou. Hã? Tá acabando. Achei que tinha acabado. Rapidinho, certo?
Seca, porque tá num lugar agradabilíssimo, ó. Olha lá. Vem um ventinho dali, ó. Cai na cabeça. Nossa senhora. E passa aqui. Eu nem só escutei só cair só. Ia cair na sua cabeça. Ia? Ainda bem que Deus não deixou. Caiu um. Pronto, agora eu vou buscar mais. Caiu um bambu que escora aqui, quase pegou em mim. Achei um ouro aqui. Um ouro? Um ouro mínimo? É mesmo. Pessoal, esse abacate aqui tava lá no carro, daí ele apodreceu, aí nós jogamos aqui. Só que daí o Cícero abriu ele e eu resolvi plantar semente num vaso, deixar aqui pro Monzezinho cuidar. Quem sabe depois plantar nessa parte aqui onde a gente tá. Olha, ele tá até com a raiz já, ó, tá brotando já. Aí a gente plantar depois, né, Cícero? Vou plantar já. Ui, quase que eu escorreguei aqui. Rapaz do céu. Plantar esse aqui, ó. Deixar aí pro Monzezinho cuidar e depois plantar aqui, Monzezinho. Pode ser? Vou plantar ele. Ó, daí o Cícero achou. Achou não. Pegamos o vaso da irmã que tava jogado ali. Já com terra, preparadinha. Ó. Vamos plantar aqui. Deixa a gente tá aqui, ó. Vou tirar. Um estaquinho aí. Esperamos que ele brote e dê um lindo pé de abacate. Muitos abacates para nós. E olha que a gente tem a mão boa para isso. No futuro. A gente tem a mão boa para isso. Já plantamos muitos pés de abacate, né, Cícero? Puxa vida. Inclusive tem um na frente de casa que a gente já tá até colhendo dele. É. E essas aqui, mano, é na situação que elas estão, ó. Mas ela não morre, não. Morre, não? Vou dar uma olhadinha, bem pouquinho, viu? Ah, é? Ela não gosta de muita água, não. Aquele vaso caiu, ele rachou. Pronto, agora é só esperar. É, só esperar. Depois plantar ali, gente, ó. A gente quer plantar ali. Fazer uma sombrona ali pra gente parar o carro futuramente. É, meus amigos queridos, aqui estou eu mostrando para vocês algo que me encanta. Esse cachorro aqui, Negão? Ô, Negão, ele tá tão velho, gente. Eu conheço esse cachorro já tem uns 5 anos. Quando eu venho para cá, de longe ele me conhece e corre para perto de mim. Agora ele tá tão velhinho, mas não deixa de estar ao meu lado, por incrível que pareça. Esse senhor, ele vem andando a pé, gente, não tem uma camiseta. Meu Deus, pensando como na vida, não? Ali, ó. Ô, Negão. Passando ali, ó. Foi embora, gente. Tá com dois pedaços de abóbora bem grande carregando aquele saco. O Negão foi embora. Daqui a pouco ele volta.